Tá doido, parceiro. Vamos pegar ela agora, hein? Agora, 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 agora. Agora! Agora! Pegamos ela agora! Não falei qual que seria, mas pegamos ela agora! E aí, bom, como vocês viram, lançou, rapaziada, a atualização aqui do Monopoly. E olha, como vocês podem ver, tem até evento, mano, aqui do Monopoly. E eu queria mostrar pra vocês essa loja que tá infestada de skins novas, né? Obviamente, com o tema do Monopoly, galera. Só que nesse momento presente, mano, a gente não vai pegar nenhuma dessas ofertas aqui. Obviamente, a gente vai torrar gemas, rapaziada. Como vocês podem ver, tem muita roleta aqui, tá? Tem roleta que você gasta essas fichas aqui, que você pega esse tipo de pegada ou de skin, rapaziada. Na moral, mano, isso aqui na real são skins. Caraca, velho, que top! Tem esse tipo de roleta, esse tipo de roleta. Enfim, mano, muitas roletas. E a roleta que a gente vai torrar gemas hoje vai ser essa daqui, que custam gemas, tá? E como vocês podem ver ali em cima, eu tenho 7.087 gemas, tá? Então, o objetivo na real vai ser pegar uma dessas skins, pelo menos, tá? Então, aperta o seu like aí e vamos já aqui girar de cara, mano, 6 vezes aqui, ó, 540 gemas do nada, assim, ó. Plum, numa tacada só. E vamos ver aqui quanto que eu acho que é 50. Nossa, é 80, rapaziada. Então, a gente precisa rodar, né, até dar 80 para a gente conseguir pegar, mano. Quase que pegamos, hein? Pra gente conseguir pegar de fato a skin, tá? Então a gente tem que fragmentar, tá. Dando 80, nossa, do lado, mano. Quase que a gente pegou 80 de cara, hein? Mano, esse daqui tá muito doido, velho. Já aperta o seu like que passou do lado de novo, mano. Aperta o seu like que agora vai vir coisa boa, hein, mano? Olha, mano. Veio coisa boa, mas poderia ter vindo coisa maravilhosa ali. Boa, tranquilo, rapaziada. Estamos chegando lá. E agora deu 56 de um, 8 do outro, tá? Então, pra gente ter mais sorte ainda, pra gente conseguir pegar de fato essas skins, vamos aqui no código de criador, colocar CHV, dar um apoiar aqui e aí apoiar de fato, rapaziada. Não se esqueça de apoiar, que quando tu apoia, tu pode girar a roleta aqui, ó, que tu vai ter muito mais chance de ganhar coisas boas, quer ver, ó? Olha aí, meu parceiro. Meu Deus, mano, coisa boa, mano. Essa skin lendária aqui é top. Eu quero pegar a do tabuleiro, rapaziada. A do tabuleiro ou a mítica, que vai ser muito da hora, mano. Vai até agora. Se bem agora a gente pega, mano. Na moral, velho. Pegamos. Já era. Acabou. Aqui acabou. Aqui acabou. GG, uma skin a gente já pegou. Falta a outra skin, rapaziada. Falta essa daqui do Monopoly. E a outra do dinheirinho, né, rapaziada? Do dinheirinho, que é a mítica, mano. Não, rapaz. Duplicou aqui, menino. Quero que venha a outra, mano. Vem, por favor, velho. Nossa, passou direto. Caraca, mano. Essa skin aqui, rapaziada, tá meio difícil de vir, mano. Essa mítica, velho. Na moral. Ó, beleza. A gente já tá com 33, se eu não me engano, beleza, rapaziada? 33, mano. Ei, não acredito, mano. Beleza, ó, a gente pegou a do Monopoly ali, a do tabuleiro, e a outra a gente vai pegar ainda, hein? Então vamos fazer o seguinte: como a gente já pegou, vamos utilizar essa skin aqui no meio da partida. Então bora. Já bora aqui de Block Dash lendário, rapaziada. Quanto tempo, rapaziada? Já faz muito tempo que eu não jogo um BD lendário. E essa skin tá muito da hora, mano. É de fato o tabuleiro aí, mano. E ó, vai estar invisível. Eita! É de fato o tabuleiro do Monopoly. Muito show, mano. Olha, o cara tem. Aí, mano, ele tem como ficar invisível também, velho. O cara tem o emote da invisibilidade, meu parceiro. Toma! Eita, eu dei um soco no cara, mas não foi tão perfeito, não, time. É tranquilo. Vamos aí, mano. Vamos aí. Tem maletinha aqui também. Eita, tá aquele a maletinha, mas não consegui fazer burla não, hein? A burla da maleta é essa daqui, ó. Olha, mano. O tempo passa e Chavão continua manjando, hein? Oxe, tem bot aqui, velho. Tá, beleza, vamos dar um soco aqui. Eu acho que eu eliminei um bot, hein, galera? Poxa, hein? Botzão, mano. Eita, toma aqui também. Ui. Passei, quase que eu fui de Vasco. Tranquilo, ó. Vamos ver quem que vai vir aqui, ó. Toma. Nossa, capotei o Corsa dos dois menininhos ali, velho. Capotei o Corsa, meu parceiro. É, galera, o importante é o que importa, né? Vamos passar da primeira aqui tranquilamente. Falta somente um. Tome-lhe maletada. Nossa, GG, passamos. Olha, o nosso objetivo aqui com essa skin nada mais é do que passar e eliminar uma galera aí, beleza? Então já vamos começar dando soco ali, mano. Tranquilo.
É um soquinho mais pra aquecimento e tal, sabe? Coisa boba, assim, coisa básica. Quando for preliminar, rapaziada, vai ser um soco, pá! Mas vai ser de outro modo, vai ser tipo assim, ó. Toma! Ai! É, de fato foi preliminar, entendeu? Só que assim, eu acabei me eliminando, né, rapaziada? Vamos continuar girando essa roleta aqui 10... Mano, vamos girar aqui 10 vezes, velho. Nosso primeiro giro já foi... Opa! Beleza, coisa que a gente não tinha... Ok, time, ok. Eu quero que venha essa skin. Opa, não passa não, meu parceiro. Quero que venha aquela skin ali do Monopoly e também a mítica, galera. Se viesse a mítica, ia ser algo surreal, mano. Surreal. Ia ser muito insano mesmo. Beleza, veio mais 8 pra nós. Estamos passando da metade aí já. Daqui a pouco a gente chega nos fragmentos necessários, beleza. 53 vai para 63, hein? Falta 17, rapaziada. Se a gente pegar... falta 2, hein? Falta 2, parceiro. Vamos pegar ela agora, hein? Agora! Agora! Pegamos ela agora! Não falei qual que seria, mas pegamos ela agora. Deu bom, rapaziada. Meu Deus, mano. Coisa top. Já pegamos a skin mítica, mas agora a gente vai pegar a skin normal, rapaziada. Ó, a lendária. A lendária. Eu quero que venha a lendária, porque a gente já joga com outra lendária e joga com a mítica. Meu Deus, quase que duplicou, velho. Tá. Em um giro, agora em um giro a gente vai pegar, mano. Fé. Um giro, mano. Sem mais delongas e... Pode vir aqui pra nós. Pode vir. Ó. Pegamos, mano. Pegamos. GG. Completamos essa daqui, mano. Essa lendária. E também a nossa mítica, tá? Então agora bora jogar com essa skin aqui lendária. E depois jogar com a skin mítica. Caraca, galera. Queria falar pra vocês que eu curti essa skin, mano. Ela preta e branca. Ficou insana, mano. Caraca, o rapazinho de cartola ali e tal, preto e branco. Coisa linda, coisa bela. E ó, tamo tranquilo aqui jogando esse projetinho. Caraca, os menininhos tão bruto, hein, mano. Rasteira, soco. Pode ficar tranquilo que o mano Chavão tá aqui, meu filho. Tá aqui, bora aí. Oxi, vai focar a lenda, filho? Vai focar a lenda? A lenda lendária, o mito das burlas? Falando em burla, faz tempo que eu não faço uma burla, hein. Vou lançar o whitezão aqui de cria, ó. Ó, estamos aqui com essa skin. Galera, essa skin aqui tá bela, hein, mano. Tá bonita. Tá bacana, curti o design preto e branco, mano, ficou da hora o menininho da cartola. Pega ali, ó, e tamo aqui com a galera, já vamos eliminar esse cara aqui, já foi. O cara tentou me eliminar ali, meu parceiro, tome, vai, povo, olha. Quase que tu foi pro Void, hein, meu parceirinho. O Chavão aqui tá tranquilo, só vendo os ratinhos de laboratório, hein, só vendo os ratos. Oi, tome. Oxê. Olha, o cara tá com a skin que tem uns flamingos na cabeça, mano. Que ideia é essa, velho? Caraca, o cara tá com a skin do flamingão ali, mano. Eita. Calma, voltamos aqui, tranquilo. É, vamos fazer o seguinte. Vamos focar em... Paz. Nossa, isso daí eu dei um soco meio pedra. Vamos focar em passar e eliminar a galera que a gente conseguir, ó. Tipo assim, a gente dá um soquinho ali, dá outro aqui. Uma hora vai, entendeu, rapaziada? Uma hora vai, mano. Tome ele aí. Eita. Será que ele vai? Foi pro Void, rapaziada. Aí, ó, viu? Foi pro Void, meu parceiro. Tome. Ó o Zeus aí. Tchau, Zeus. Olha. Caraca, o Zeus foi de Vasco mesmo. Tchau, Zeus. Era uma vez, fi. Olha, o cara voltou aqui. Voltou, né, rapaz? Voltou. Tranquilo, vamos subir aqui. Tome. Ele na lata aqui. Passamos. É, GG, rapaziada. Deu bom aqui. E essa skin tá boa, hein, menino? Dessa vez eu prometo pra vocês que eu não vou me eliminar sozinho, não, tá? Pode ficar tranquilo. Que o cara vai me eliminar aqui, velho. Que isso? Não, calma. Pode ficar tranquilo que eu não vou me eliminar. Mas também ninguém vai me eliminar. Calma aí, velho. Não precisa me eliminar assim, não, mano. Que isso? Descobri que eu tenho burlas, hein, ó. Bora ficar invisível. Ninguém tá vendo o Chavão agora. Quero ver. Agora o Chavão tá invencível, mano. Ó, de novo, hein? De novo, o Chavão tá invencível agora, rapaziada. É isso. É isso que eu queria, mano. Fazer a burlinha da maleta aqui agora tranquila. Quer ver, ó? Tome. Ó. Chavão manda, hein, rapaziada. O Chavão ficou... Fiquei alguns dias sem jogar, rapaziada. Mas deu muito bom, mano. Ih, deu bom nada. Deu bom nada. Deu bom sim. Deu bom sim, galera. Eita, tropilha. Nossa, tchau.
Foi pro Vasco. Foi de Vascão. Beleza. Olha, vai subir aqui, hein? Ó, Tomile. Tomile aqui, a China aqui, a Tomile, é verdade, ó. Já foi pro Void aí, menininho, feio. Tranquilo. Ó, vamos. Pum. Nossa, já foi a época que eu sabia dar bombado, rapaziada. Já foi. Hoje. Ó! Você tá precisando treinar a borda do Dops, essa daqui. Opa, errei, mano. Eu também tô precisando treinar a borda do Dops, viu? Falando nisso, que até eu que ia acertar, errei, mano. Bom, começamos aqui na terceira rodada e vamos ver o que, que a gente vai encontrar por aqui, mano. Se vamos encontrar oponentes que são páreos para o Chavão ou não, né, galera? Mas até o momento presente eu não sei o que, que é pra você que vai ficar aqui, ó, escondidinho na moita. Quem sabe onde eu tô, onde eu vou, pra onde eu vou, onde que eu tô. Tomile. Ui, fui seco, hein? Ah, eu fui seco, rapaziada. Aqui o ringue vai tá frenético, mano. Beleza. Ai, meu Deus do céu, Chavão. Como é que tu errou esse soco, velho? Tá, tranquilo. Tem um menininho ali, hein? Ele vai fazer rápido, hein? Vai fazer rápido, hein? Ó, tome. Obrigado. Obrigado, meu parceirinho. Agora, hein? Toma. Nossa, eu acabei dando um bloco no amigo, rapaziada. Eu acabei dando um bloco nele, o soco que era mais... Quero o soco mesmo. Eu errei, mas agora eu acertei, mano. Aquela hora que era pra dar o soco do cara, eu errei. Mas agora eu dei-lhe uma assim, ó. É, fiz o Dops aqui, rapaziada. A burla do Dops é boa. É muito boa, mano. Quer ver? Eu vou te mostrar aqui, ó. Nesse momento presente, como a burla do Dops é boa. Tipo assim, ó. Viu? Você consegue... passar fazendo burla do Dops, que é essa daqui, ó. Viu? Tem essa daqui. Aí existe vários tipos de Dops, tá, rapaziada? Aí existe o Dops 1.0, o 2.0, o 3.0 e assim por diante. Ui! Passei aqui, tranquilo, né? Eita, miséria. Ai, não, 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 pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, eu voltei nisso. Eu consegui voltar, mano. Não, é sério, rapaziada. Tipo assim... antes eu era muito bom, mano, nas burlas. Hoje em dia eu jogo assim, entendeu? Ah, eu tava meio off esses dias e tudo mais. Então quando eu acerto uma burla dessa, o Chavão fica em estado de choque, entendeu? Tome. Passei aqui tranquilo. Deu um medinho? Deu. Mas deu bom. Ó, vamos passar aqui. Caraca, os caras fizeram uma burla... é. É. Pior que fez, né, mano? Os caras é bom de burla, viu? Os caras é bom de burla. Olha aí pra você ver. Ó, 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 ó. Olha, você viu o menino? Olha, você viu o menino? Meu Deus do céu. Olha, ele tentou varar, hein? Caraca, esses caras são bons mesmo. Passei, brequei. É, meu amigo. Vamos aí pro nosso X1, mano. Ele tomou um soco na cara, mas ele voltou. E eu tomei uma rasteira, voltei. É, belíssima. Passamos aí. Olha, ele foi ratão, hein? Seu ratinho de laboratório. Olha, mano, que cara rato, velho. Cara ratão de laboratório, meu parceiro. Vai, vamos atrapalhar ele aqui, só que não vamos passar. Pelo amor de Deus. Calma, calma. Calma. Não é possível. Eu quebrei ali, rapaziada. Eu não consegui voltar, mano. Rapaziada, pra gente finalizar esse evento do Monopoly, coloquei aqui essa skin mítica e também... coloquei esse mapa aqui pra gente jogar, tá? E bom, a princípio, rapaziada, vocês podem ver que essa skin aqui é muito grande, mano. Ela é gigante, galera. Então, é um ponto meio negativo pra essa skin aqui, tá, galera? Ela é muito grande mesmo, ó. Já pegamos... opa! Opa! Olha que da hora, galera. Já passamos aqui tranquilo. Deixa eu ver, eu tô com soco, maleta. Tem que tomar cuidado com o choque aqui. Vou soltar uma maleta. Nossa! Minha maleta foi com uma bala, fi. Meu parceiro. Sobe, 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 sobe. Nossa, o cara deu um tiro. Caraca, mano. A maleta foi de milhão e voltou, velho. Que isso? Cara. Eita, cai na minha maleta. Menininho feio da miséria. O cara tá com a maleta ali em mim. Eu taquei a maleta ali em mim, mano. Todo mundo tá com a maleta, velho. Que é isso, menino? Cuidado, tá vendo o canhão aqui, mano. Deixa eu ficar invisível, velho. Passamos, beleza. Ó, vou fazer burla por aqui, hein. Por aqui, se eu não me engano... dá pra fazer burla? Caraca. Tá, beleza. Estamos passando aqui. E vamos... passar, né, mano? Só que não... tá, vamos passar sim. Deu bom, deu bom. Beleza, que a gente vem aqui. E a gente vai conseguir concluir esse mapa com essa skin, galera. Então,
é esse foi o vídeo. Se você curtiu, deixa o likezão aí pra mim. Tamo junto, é nóis, um grande abraço. Pegamos todas as skins, jogamos aí nos mapas mais legais do Istambul. Tamo junto, é nóis, valeu e fui.